trouser too. How shall I return my appreciation? What are you talking about? I thought he was with you. What are you talking about? Did you really think I'd trust an American? To tell you the truth, I was contemplating how to get rid of him. But thanks to you, that's no longer necessary. You were just using him right from the start. Oh, I must hand it to you. You've demonstrated quite a bit of promise by killing Krauser. When your assimilation with Las Plagas is complete, I'll have you serve as my guard. Unfortunately, I'm gonna have to decline your generous offer. I have prior engagements. Enjoy your smart-mouthing while you can. Olá galera, aqui é o Valera Van Drake, eu estou de volta com mais um episódio aqui da nossa série queridíssima de Resident Evil 4, galera. Exatamente do ponto onde paramos, né? No episódio anterior a gente matou o Krauser. That's what I call backup. My name's Mike. You looking for firepower, you come to the right place. Ok, que ajuda boa a gente recebeu aqui, senão a gente não ia conseguir passar essa parte aqui não, hein? Mas acredito que não... Ah... Não vai ser tão fácil assim, né? Eu saberia disso, né, cara? Não dá pra entrar... Ô, louco, não dá pra entrar aqui não. Mas pelo menos dá pra vir aqui. Nossa, mas o cara aqui tá me ajudando muito, cara. Você é louco. E é só launcher aí, rapaz. Opa, opa, corre aqui. Deixa eu ver se tem alguma. Ah, tem que pegar aqui, ó. Boa, cara. Nossa, esse amigo aí tá. O cara tá tenebroso. Que isso? O que aconteceu? Não, o cara abriu o caminho pra mim aqui, velho. Aí, é pra cá mesmo que eu tenho que seguir. Mas deixa eu ver se tem alguma coisa aqui em cima pra mim. Que eu tô. Tá, tem muita erva aqui, cara. Eu não vou reclamar não, né? Vamos correr, filho, vamos correr. Vou chamar esse aqui pra cá, pra porrada, vem. Que isso? Como, filho? Como eu tenho bastante, vamos combinar aqui, ó. E usar. Vamos dar um olézinho aqui. Opa. Um pouquinho mais de munição.
E tá vindo um cara aqui. Boa, cara. Nossa, o parceiro aqui tá ajudando muito, velho. Sempre assim, né? Quando a gente fica um tempinho esse episódio, quando a gente volta, a gente volta com os inimigos frenético, né? E não era pra estar gastando munição aqui, né, cara? Eu poderia ter passado aqui desses caras aqui sem ter usado essas munições. Era só ter enrolado mais um pouco aqui para o parceiro aí ter destruído tudo. Pô, mas tá valendo aqui, tem bastante coisa. E aqui? Bom, tá livre. Puta, esse cara aqui é zica, velho. Olha lá. Vamos subir correndo aqui. O cara me acertou, velho. Calma assim. Caramba, pensei que o cara não ia sentir nada. Morre, filha da mãe. Bom, peguei aqui uma graninha. É, munição que é bom. A gente ficou praticamente sem. Ó, e nunca é bom a gente ficar sem munição, boa. Pelo menos. É. Caraca. Bom, já tô mais um pouquinho de munição aqui. Esse episódio aqui tá frenético, hein, velho? Isso é louco. É isso, vamos catar aqui, ó. Quem tá atirando em mim? Cadê os caras? Olha ali um cara ali. Ui. Que isso? Da onde que esses caras... Saltar aqui e deixar eles virem aqui, ó. Vem. Tá ligado que tem mais aqui? Catar aqui de novo. Boa, parças. Foi linda essa. Vamos ir por aqui, ó. Vamos sair correndo. Para de atirar, filho. Aí. Aqui é mais munição. Olha, quem tá atirando em mim, velho? Munição de shotgun. Vou ter que usar mais um desse. Pegar essa aqui agora. Caramba, essa parte aqui tá frenética demais. Oh.
Ah, para, aqui. Pensei que já tinha acabado esses caras aqui, velho. Já vamos, vamos pelo chão mesmo. Nossa! E agora, velho? Tá, lascou-se. Vai ali, ó, que isso. Boa, caramba. Limpou a área toda, cara. Você é louco. Quer dizer, eu acho que limpou a área toda, né? O que eu tô escutando aqui é uns carinha aqui ainda. Caramba, quase que eu morro pro cara ainda. Tá atirando em mim, viado? Bom, tem mais munição aqui ainda. Bom, acho que a gente passou de parte aqui, pelo menos. Vamos ver o que tem pra cá agora, o que nos espera. É uma área grande ali. A gente vai ter que chegar até ali naquela, no M, né, na máquina de escrever. Não falta muita coisa não. Provavelmente aqui vai ter bastante inimigo, mas né, já estamos aqui preparados para eles. Get out of here, drinks are on me. Yeah, hey, I know a good bar. Mike! Make sure you're the next to go, Sadler. Ooh, I'm sorry, Leon. Sadler, you bastard! It's nothing to get all upset about. Don't tell me you've never swatted a bothersome fly. In essence, it's the same thing. What did you say? Insects' life doesn't compare to human lives. When you've acquired this power, you too will understand. Guess it's another good reason to get the parasite out of my body. I wish you luck. Pô, caraca, justo agora que o cara tinha nos ajudado muito, velho. A gente tinha. Ah, para, velho. O cara tinha que morrer, mano. Pelo amor de Deus, hein. Ai, ai, vambora. Tô até perdido, nem sei pra onde tem que ir. Tá, é pra cá mesmo. Bom, será que não tem... Ah, tem um negocinho aqui, ó. Então vambora, velho. A gente conseguiu fazer até
bastante coisa nesse vídeo, né? Quer dizer, nós não, né? O cara que morreu com o helicóptero, infelizmente. O cara fez muita coisa, velho. Mais uma parte resolvida aqui. Onde a gente vai ter que descer. Opa, mas antes disso, onde que está esse tesouro? Será que está aqui embaixo? Não, acredito que sim. Ah, tá aqui, ó. Um colar de pérolas. E esse aqui não tá me parecendo muito confiável, não, né? Mas que tem um save aqui perto. Leon, you okay? Yeah. We have to get that parasite out of your body. Yeah. But before that, I gotta save Ashley. Fine. Let's split up. Essa eu nunca vou entender, cara. Da onde que apareceu essa mina, velho? Parece do nada. Sempre aparece junto perto da gente. Sem propósito nenhum. Aí vem, fala que vai salvar, não salva, atrapalha. Mas é, vou te contar, né? É sempre assim. Bom, mais uma parte aqui passada. Eita, lugarzinho diferente, hein? Um lugarzinho diferente. Eu já tô vendo coisas diferentes aqui também. Já tô ouvindo, né? Não sei se vocês estão ouvindo, se vocês estão vendo esse vídeo com headset, mas tá com os barulhos aqui. Tenso, cara. Ó, oh, muito bom. Munição de shotgun. Bom, galera, eu vou terminar esse episódio por aqui. Um episódio um pouco mais curto. Curto, né, vamos falar corretamente. Mas espero mesmo assim que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de avaliar, deixar o adicionar o favorito. Dessa forma vocês vão me ajudar muito a jogação do vídeo e do canal. Galera, fique com Deus e até o próximo vídeo. Falou!